minha tristeza, diz a ela que sem ela não pode ser. Diz-lhe numa prece que ela regresse, porque eu não posso mais sofrer. Oba, oba, she's my shoe. And she knows that I'm her shoe shoe. Oba, oba, take my hand now. Você sabe que hoje são duas opções pra gente escolher uma, certo? Uma é aquela Lately do Steve Wonder. E a outra é Condição, a música do Lulu Santos. Quando digo que deixei de te amar, é porque eu te amo. Sinto por dentro uma força vibrando, uma luz e a energia que emana de todo o prazer. Você me tem, é isso mesmo, fácil demais, mas não parece capaz de cuidar do melhor, que possui. Melhor o tom. Alô, alô, Realengo, aquele abraço. Alô, torcida do Flamengo, aquele abraço. Alô, alô, Realengo, aquele abraço. Eu não sei viver sem ter carinho. Ao menos many wishes for my premonition. Você é uma relíquia. Quem de nós dois vai dizer que é impossível o amor acontecer? Assim como as canções, como as paixões e as palavras. Sonho meu, sonho meu, vai buscar quem mora longe. Sonho meu. Eu já troquei. Como assim? Já troquei. Ela de é linda, né? Mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar. Acho que isso não é amor. Deixa eu dançar pro meu corpo ficar odara. Eu preciso saber da sua vida. Peço alguém pra me contar sobre o seu dia. Faz de conta que ainda é cedo, oh, e deixa falar a voz do coração. Alô! Boa tarde! Olha aí que animação, que festa! Começa hoje com essa alegria toda aqui, a disputa de 14 novos talentos. E dessa vez, com uma grande diferença, né? O júri é você. É verdade. E durante a apresentação de cada cantor, vai aparecer um número de telefone e você pode ligar e dar sua nota de 5 a 10. Então você pode votar também no celular, mandando uma mensagem de texto, né, com uma nota. Todo mundo vai estar aqui torcendo para as notas altas, para a família, né, que está todo mundo aqui junto torcendo. Bom, e para o número de SMS também, você vai aparecer na sua tela. Ou pela internet, você vai poder votar também na página da internet, na Globo.com, enfim. Sua nota é decisiva
E no final do programa, nós vamos anunciar os três participantes que tiveram as piores notas. Os alunos do Fama vão poder salvar um desses colegas. E aí, os outros dois vão pro júri popular. E aí, de novo, é você quem decide quem fica na casa. Enfim, e aí aquela torcida toda. E tem mais, antes disso, você vai ver todo mundo cantar também pra você poder conhecer, ver o que eles fizeram lá, conhecer um pouquinho da vida de cada um dos nossos novos artistas. Então é o seguinte, vamos prestar muita atenção em cada performance e não deixar de participar. Você tem 3 minutos durante as músicas que eles estão cantando aqui pra dar a sua nota, tá bom? Enquanto eu tô conversando com eles também. Então vamos começar? Vamos? Vamos começar a festa? Vamos lá então, vamos começar conhecendo agora um carioca. O João Sabiá. Meu nome é João Sabiá, tenho 23 anos e sou natural do Rio de Janeiro. O Rio de Janeiro continua lindo. Desde pequeno, né, ele sempre gostou de música, música negra. A minha preferência é sempre pela brasilidade ao extremo, entendeu? Como já dizia o velho Vicente, sempre que puder meu filho, segura a nega meu. Tenho 2 trabalhos, a minha banda, Os 5 no Brinco, que é no estilo samba rock. Jorge Ben, Bebeto, nessa praia. Eu sou cantor convidado do 11 Cabeças, que é uma big band. Dinheiro na mão é vendaval. E aí o repertório lá já é uma coisa mais Djavan, Vinícius, Chico. De um sonhador, quanta gente aí se engana. Eu tive a ideia de me inscrever no programa Fama porque eu já trabalho com música, tenho isso muito bem definido para minha vida. Eu sempre achei, sempre falei para as pessoas mais íntimas, que eu sempre achei que ele vai ter uma carreira solo. Mais que nada, um samba como esse tão legal, você não vai querer que eu chegue no final. A minha onda é popular. A alegria do povo, eu quero ver a galera dançando, sambando e cantando refrão. Oba, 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 é. Muita gente tem a música como um hobby, fazer a história no fim de semana, à noite, depois do trabalho. E pra mim não, eu quero ser músico mesmo. Bom, quer ser músico, então chegou a hora agora de você aí se ligar e participar. Repara no reloginho, você vai ter 3 minutos pra dar nota de 5 a 10. Enquanto ele se apresenta com vocês, cantando Aquele Abraço, João Sabiá! Tamo chegando, pisando de leve, na maciota, com a direita e com a canhota, deixa cair. O Rio de Janeiro continua lindo, é. O Rio de Janeiro continua sendo, que beleza. Rio de Janeiro, fevereiro e março. Alô, alô, Realengo. Aquele abraço, alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço, alô, alô, Realengo. Aquele abraço, alô, torcida do Flamengo. Aquele abraço. Olha o break. Chacrinha continua balançando a pança, é. E buzinando a música e comandando a massa. Alô, alô, sua chacrinha, velho guerreiro. Alô, alô, Terezinha. Rio de Janeiro, alô, alô, sua chacrinha, velho palhaço. Alô, alô, Terezinha, aquele abraço. Alô, moça da favela, aquele abraço. Todo mundo da Portela, aquele abraço. Todo mês de fevereiro, aquele passo. Alô, terra, é da nossa terra, então vamos valorizar. Deixa cair. Cremosa. Olha aí.
Mas, João, que loucura! Como é que foi esse negócio? Porque ele é sabiá e tal, né? Já sabe, canta e tudo. Agora, como é que foi abrir o Fama 3? Primeiro a cantar aqui, assim. Foi, quando você soube disso, você ficou mais nervoso ou não? Ficou mais tudo nervoso, bem? Mais nervoso. Me botaram pra segurar a marimba aí, que tá difícil. Mas você já tá acostumado, você já não canta em bares, na noite? Já tem já uma experiência, assim, com essa coisa da plateia, do público e tudo? Acostumado com isso aqui, eu não tô, não. Isso aqui é barra pesada. Tem também a torcida ali, a sua família que tá ali. É o clã do Sabiá isso aí. Você sentiu uma grande diferença, assim, em cantar pra uma plateia, assim, pro Brasil inteiro e cantar nos shows que você se apresentava, né? Que eram shows em bares. Aqui, a gente não... Eu nem quero pensar, assim, pra quantas pessoas isso aqui tá indo, porque senão... Treme todo. Já tô aqui, já, meu abatimento já foi a mil aqui, é difícil segurar. Mas parabéns. Obrigado. Valeu, obrigada, viu? Valeu, João. E então, deu a nota pro João? Presta atenção que os números de telefone mudam para cada cantor. Então, você só tem 3 minutos para dar nota. Então, durante o tempo que eles estão aqui cantando e conversando comigo, você vai dando sua nota aí, certo? E não esquece que você também pode votar pela internet na página do Fama, na Globo.com, ok? E vamos continuar então, porque agora vocês vão conhecer Marina Elali. Olha aí. Eu sou Marina Elali, tenho 22 anos e sou de Natal, Rio Grande do Norte. A primeira vez que eu subi num palco foi aqui nesse teatro, dançando balé, muito novinha ainda. E depois disso eu me apresentei aqui como bailarina, como atriz e como cantora. Cantei muitas músicas do meu avô, compositor Zé Dantas. A todo mundo eu dou psiu, perguntando por meu bem. E tendo o coração vazio, vivo assim é da psiu, sabia, vem cá também. Quando tinha 14 anos, Marina chegou junto com a gente e falou, eu quero ser cantora. Tive que cantar pra eles, mostrar que era isso que eu queria. E provou, não só a nós, mas todas as pessoas que assistiram os seus shows, que realmente ela tem um talento. Eu comecei a fazer show profissionalmente aqui em Natal, quando eu tinha 15 anos. Mas aí depois eu parei um pouco, que eu fui estudar, eu fiz faculdade de canto. A gente tem a certeza de que valeu a pena. Eu canto o que vem do meu coração. Minha casa. É a extensão do meu apartamento, é um palco. Olha aí, bom, agora então dê sua nota pra ela, cantando Um Dia de Domingo, Marina Elali. Um dia de domingo.
Então, tô esse é o seu lugar. Tô, graças ficou, a Deus. Ficou, sentiu a vontade? Me senti muito. Casa? Maravilha, muito. Vamos saber daqui a pouquinho as suas notas, tá? Bom, prepara vamos o coração ver, vamos aí, daqui ver, a pouquinho. Obrigada, Marina. Obrigada. Valeu. Bom, é, gente, esse Fama 3 tá demais, o pessoal canta pra valer. Prepare-se, porque agora nós vamos conhecer mais alguém de Londrina, Ivo Pessoa. Meu nome é Ivo Pessoa, eu tenho 35 anos... e trabalho como cantor na cidade de Londrina. Every time I think of you, get a shot right through in a bottle. A música vem dele, vem de dentro dele. O Ivo é, ele não vive de música, ele vive a música. Before you accuse me, baby, take a look at yourself. Eu sou bem eclético, né? Pro blues, pro rock, gosto muito de MPB. Ele canta a mão do Alto e uma Dutra, me deixa muito emocionado. Como é que é? As músicas que eu vivo a cantar têm um sabor igual. Por isso é que se diz como ele é sentimental. Não é pra ficar? Eu acho que o meu grande tesouro agora tem um nome, é João Ivo. Quando eu vi, sem roupinha, ali desprotegido, tomando banho, deu uma emoção tão grande. Eu pensei, pô, cara, essa foi a melhor música que eu já fiz. A maior missão é poder viver dela e viver com ela, viver com a música e fazer com que a minha família viva isso. Esse clima, essa harmonia musical. Bonito, né? Pois é, agora preste muita atenção então no telefone e prepare-se para dar a nota de Ivo Pessoa cantando Amor, Meu Grande Amor. Ivo! Não chegue na hora marcada, assim como as canções, como as paixões e as palavras. Me veja nos seus olhos, na minha cara lavada. Me venha sem saber se sou fogo ou se sou água. Amor, meu grande amor, me chegue assim bem de repente, sem nome ou sobrenome, sem sentir o que não senti. Uau! Que tudo que ofereço é meu calor, meu endereço. A vida do teu filho, desde o fim até o começo. Amor, meu grande amor, só dure o tempo que mereça. E quando me encontrar, meu grande amor, me reconheça. Que tudo que ofereço é meu caro. Do meu.
Bom, você acha que seu filho viu você ali, gostou, se emocionou com você cantando? Eu espero que sim, porque eu cantei pra ele. Cantou pra ele e a saudade tá grande mundo. Também dele, não tá? Bastante. Mas ele tá lá, torcendo, com certeza. Que legal. Obrigada, e bom viu? Beijo pra ele. Boa sorte. Pra minha mulher. Obrigada. Obrigada. Bom, a família tá toda aqui chorando, se emocionando e vamos continuar. Que tá bom demais, né? Preste atenção, então, nos números de telefone e vote também pela internet na página do Fama, na Globo.com. Agora, de Belo Horizonte, lá de Belo, vamos conhecer Graziella Santos. Oi, gente, meu nome é Graziella e eu troquei a química pela música. Minha família é muito musical, assim, meus pais tocam instrumentos. E meu pai, ele sempre ouviu muita música o dia inteiro, assim. Ele chegava do trabalho e a primeira coisa que ele fazia era colocar um disco. O samba ainda vai nascer, o samba ainda não chegou, o samba não vai morrer, veja o dia ainda não raiou. E ela sempre quis música e MPB. Não adianta querer que ela cante outros tipos de música, ela não gosta, pode até cantar, mas não é o estilo dela. A epiderme da alma superficial. A música brasileira é tão vasta e tão rica mesmo, né? E tão bonita. Pra que você vai buscar a música, né? Lá fora, se tem tantos nomes maravilhosos aqui. Quem já cantou na noite tem uma bagagem, tem um dia que o público é maravilhoso, que gosta de tudo que você faz. Tem um dia que você tá cantando, eles pedem pra você cantar uma coisa completamente diferente. Sarará, crioulo. Gosto de misturar percussão, eu gosto de misturar um monte de coisa legal e nova que tá acontecendo, né? Não basta ter fama, né? Na realidade, a gente quer ter sucesso profissional. E isso a gente tem que buscar todos os dias, né? Então, tá na hora de dar nota. Ouça com atenção, Graziella Santos cantando Quem de Nós Dois? Graziella! Eu e você, não é assim tão complicado, não é difícil perceber. Quem de nós dois vai dizer que é impossível o amor acontecer? Se eu disser que já não sinto nada, que a estrada sem você é mais segura, eu sei você vai rir da minha cara. Eu já conheço teu sorriso, leio teu olhar. Teu sorriso é só disfarce e eu já nem preciso. Sinto dizer que amo mesmo, tá ruim pra disfarçar. Entre nós dois não cabe mais nenhum segredo, além do que já combinamos, no vão das coisas que a gente disse. Não cabe mais sermos somente amigos. E quando eu falo que eu já nem quero, a frase fica pelo avesso, bem na contramão. Quando finjo que esqueço, eu não esqueci nada. E cada vez que eu fujo, eu me aproximo mais. E te perder de vista, sim, é ruim demais. E é por isso que atravesso o teu futuro e faço das lembranças um lugar seguro. Querer a sua vida.
Muito obrigada. Graziella. Graziella, você? Tudo bem? Olha, você é uma super defensora, assim, né? Isso. O pessoal vai acompanhar logo, logo a rotina de vocês e tudo, mas você é uma defensora da música brasileira. Sou fiel mesmo. Você gosta de cantar isso e você se sente bem cantando? Não que não existam músicas maravilhosas, não existam boa música, né? Uhum. Lá fora, lógico que tem grandes artistas. Mas eu sou definitivamente brasileira de coração, assim, eu defendo mesmo. E você canta em bares também? Canto em bares, canto numa banda de baile, e que a gente canta de tudo, né? Mas realmente a minha paixão é pela música brasileira. Tá certo. E a torcida aqui foi boa também. Todo mundo gostou, vamos ver a sua nota, vamos ver a sua nota. Vamos ver, tô na torcida. Prepare-se. Bom, então vamos ficar ligado, todo mundo, você aí em casa também, dando a sua nota, que daqui a pouquinho a gente vai voltar com mais show e uma conversinha com eles, porque é o seguinte, vai ter um fuxico ali nos bastidores também. Eles estão lá num clima quente, ansiosos pra cantar, e a gente vai conversar com eles lá atrás daqui a pouquinho. Não sai daí que a gente volta com Fama Show. Bastidores, com a galera toda nervosa, uns mais calmos, outros já mais estressados, né? Porque vão cantar ainda. Agora eu quero saber de uma coisa de fofoca, assim, que eu fiquei sabendo, é que quero participar as pessoas que estão assistindo, que tá rolando um clima, né? Um pequeno clima. Só pra dar uma descontraída em vocês, assim, Cíntia, parece que tá rolando um clima. Quer dizer, um clima não, parece que você tá dando uma força pro Dan, o Dan tá dando uma força. É isso? Eu tô certa ou não? Tô maluca. Fala aí, você que já cantou, está relaxado, é verdade isso? Olha, na verdade, não é verdade. Não? Por enquanto tem namoro nessa casa, não tem namoro na casa? Não, por enquanto assim, o pessoal tá se conhecendo ainda. Então ninguém tá namorando. Só todo mundo bons amigos, só é uma família. Mas tá dando força, não tá dando uma força, assim? Claro, pra todo mundo, da mesma forma. Igual? Igual. Não sei disso não, você acha? Pra falar a verdade mesmo? Eu não sei de nada. Ele é o que fala sempre a verdade mesmo, sempre. Na verdade, eu não sei de nada. Nada, ninguém sabe de nada, mas nós vamos saber agora, porque agora é a vez da Mariana. Mariana, vamos conhecer um pouquinho mais de você, tá? Vamos ver então? Roda aí pro pessoal de casa. Oi, meu nome é Mariana, sou de São Paulo, tenho 24 anos e sou cantora. Solidão é lava que cobre tudo. Até eu decidi que queria ser cantora foi uma vida que eu não queria, até por causa da dificuldade que eu sabia que eu ia enfrentar. O fato dela ser filha de uma pessoa pública começa contando contra. E quando eu contei pra ela, ficou assim... Muito orgulhosa, mas eu fiquei muita raiva dela não ter contado nada. Desilusão. Aos 17 para 18 anos, ela trancou a faculdade e resolveu fazer um mochilão. Fui parar na Itália, porque eu queria estudar italiano, comecei a fazer canto lírico. E ali ela foi se encontrando. Ia juntando grana, ia pagando a escola de música, ia pagando a minha faculdade, aluguel, 300 coisas. Aí eu falei, poxa, eu tô fazendo isso tudo, porque realmente eu quero isso. Seu pai sempre me dizia, meu filho, tome cuidado. Eu sou muito organizada. Ela é muito chata. Sou determinada, quando coloco alguma coisa na cabeça, não tem jeito. Ensaiando, fica treinando, porque não... E eu acredito que eu seja muito... Molecona. Brincadeira. Eu fui criada assim, saber onde você tá, o que você deve falar, o que você não deve falar. Mas certinha, só não. Muito bem, então não esqueça de dar a sua nota, porque agora ela vai cantar Odara. Mariana Pereira! Deixa eu dançar pro meu corpo ficar.
Sara. Deixa eu dançar pro meu corpo ficar odara. Minha cara, minha cuca ficar odara. Deixa eu cantar, que é pro mundo ficar odara. Pra ficar tudo joia rara, qualquer coisa que se sonhara. Canto e danço que dará. Ariana, você, pergunta inevitável, parabéns pela sua apresentação. Agora, você acha que atrapalha, você acha que o fato da Fafá só ser sua mãe, né? Você acha que atrapalha? Sua opinião é essa? Só atrapalha. Eu acho que em todo o processo só me atrapalhou, porque eu ficava com medo na hora da seleção mesmo, sabe? Uhum. Então eu não contei pra ela até o final, uhum. Porque é uma barra complicada, assim. Quando a gente tava confinada no hotel, eu já ouvi comentário na televisão, aquela coisa de, pô, né? Entrou porque isso, entrou porque aquilo. E é horrível isso, né? Porque eu passei, uhum. Pô, eu adquiri até gastrite no processo de seleção. Então se eu soubesse, se fosse uma coisa, entendeu? Ah, não, é filha, então beleza? Pô, pra que eu ia sofrer tanto? Foi a minha e vitória. E ela não sabia, maior, você depois falou sabia, pra ela, né? E ainda tendo que guardar o segredo dela. Então, eu acho que é muito complicado, porque eu entrei nisso tudo sozinha, uhum. Ganhei uma família maravilhosa lá atrás, eles são... E você nasceu ouvindo música também, quer dizer, isso sempre teve exatamente, perto de você. E as pessoas não sabem dividir muito, mas eu espero que vocês saibam dividir um pouco as coisas, assim. Eu sou eu, tô lutando pelo meu espaço, uhum. E eu quero agradecer o carinho de vocês. Ok, obrigada, Mariana, mesmo. Boa sorte. Obrigada. Vamos ver suas notas, viu? Obrigada. Valeu. É isso, agora vamos conhecer mais alguém. Vamos conhecer mais um dos nossos cantores, o goiano Hugo Alves. Meu nome é Hugo Alves, tenho 22 anos, canto aqui em Goiânia. Não aprendi a dizer adeus. Eu comecei a cantar, eu tinha 7 anos. Com 15 anos, aprendi a tocar violão, fui crescendo. E graças a Deus, hoje eu gosto bastante, tenho muito que aprender, mas já sei um pouquinho. Eu nunca tive nada fácil na minha vida. Tudo que eu consegui e que eu tô conseguindo até hoje, sabe, foi com muita ralação mesmo, muita dificuldade. Canto na noite aqui em Goiânia, canto em bares. A minha família me apoia muito. A minha família essa sim é a base de tudo. Quando eu vejo cantando, eu fico com vontade de ir lá, abraçar ele, beijar, gritar, fazer coisas que mãe faz, né? Eu te amo demais. Eu tenho muito orgulho do meu neto. De vez em quando eu me dá uma pancadinha. Na minha concepção, ele é o melhor primeira voz de Goiânia. Podem ter outros aí que eu não conheço, mas dos que eu conheço, ele é o melhor. E falo isso pra ele, ele pra sabe ver disso. O nosso amor recomeçar. Você tá bonito, tá? Esse é o meu filho. Bom, agora dê sua nota enquanto o Hugo canta Evidências. Hugo! Que deixei de te amar é porque eu te amo. Quando digo que não quero mais você é porque eu te quero. Eu tenho medo
te dar meu coração e confessar que eu estou em suas mãos. Mas não posso imaginar o que vai ser de mim se eu te perder um dia. Eu me afasto e me defendo de você, mas depois me entrego. Faço tipo, falo coisas que não sou, mas depois eu nego. Mas a verdade é que eu sou louco por você e tenho medo de pensar em te perder. Eu preciso aceitar que não dá mais pra separar as nossas vidas. E nessa loucura de dizer que não te quero, vou negando as aparências, disfarçando as evidências. Mas pra que viver fingindo se eu não posso enganar meu coração? Eu sei que te amo, chega de mentiras, de negar o meu desejo. Eu te quero mais que tudo, eu preciso do seu beijo. Eu entrego minha vida pra você fazer o que quiser de mim. Só quero ouvir você dizer que sim. Diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você pensa muito em mim. Diz que é verdade, que tem saudade. E ainda você quer viver pra mim. Nossa, vem cá, sorrisão, bom, né? Tudo bom. Agora, Hugo, você tá acostumado a cantar em dupla. Isso. É isso? Isso, eu tenho um parceiro lá em Goiânia. Lá em Goiânia você isso. canta. Como é que é, assim? Você ficou meio inseguro em cantar sozinho ou foi tranquilo? Não, eu acho que isso só me deu força, porque ele, sim, todo mundo, os parentes, os amigos, ele principalmente, me deu muita força pra estar aqui, entendeu? E, assim, eu tô muito feliz. Ele fez também? Ele também mandou não, fita? Não, ele não mandou, ele não mandou. Ele não quis não, participar? Ele não quis participar. Inclusive, eu mandei e nem sabia que ia participar. Eu não tinha certeza de nada, né? Então, mas não tava acreditando Deus, muito, mas olha só, tá vendo? Pois é. Deu certo, boa sorte. Que bom. Vamos ver daqui a pouquinho as suas notas, hein? É isso aí. Prepare-se lá atrás, a emoção. Obrigada. Beijo. Bom. Valeu. Falar em emoção, esse Fama tá com muita emoção mesmo, tá demais de emoção, tá pegando fogo. E vocês, imaginem só, né? Imagina, tem uma ideia do que foi pra eles a mudança na vida, a saudade de casa, a preparação pra estreia também. Foi todo um trabalho, olha só. Saudade do povo de casa já. Eu sinto muita saudade do pessoal de lá. Você ainda não realizou o negócio, realiza e aproveita. É o momento que você tá tendo, que é único. Saudade, quero arrancar essa página da minha vida. Reza pra Deus, pede pra Deus ajudar. Você não esquece de Deus, não é? Você não é parecida, fala certo, cara. Porque eu sei que eu vou estar torcendo por todo mundo. Eu tô mais nervoso de cantar, de apresentar, entendeu? É, a ansiedade até você chegar, né? Deixa aí, deixa embora. Deixa a poça sair, já que ela tá empurrando pra sair, deixa ela ir embora. Aí você vai se sentir melhor. Não vai errar. Se errar, a letra é melhor você errar do que fazer uma coisa mais ou menos. Vai sempre sair alguma coisa que saque. Eu quero, mas... Então, olha só. Oh. Vem que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto lhe fazer feliz. Quanta emoção, né? Um chororô. Bom, mas vamos continuar com a nossa festa, com o nosso show. Agora, vocês vão conhecer um pouquinho mais da mineira Sofia Laura. Olha aí. Meu nome é Sofia Laura, eu moro em Itabirito, Minas Gerais.
E essa é a escadinha da minha pequena família. Vivendo e aprendendo a jogar. Nem sempre ganhando, nem sempre perdendo, mas aprendendo a jogar. Quando tá todo mundo em casa, é uma bagunça só. É igual a grande família. É uma família muito unida e também muito oriçada, sabe? Papai é músico, meus dois irmãos tocam instrumentos. A Sofia, desde o ventre, né, desde a barriga da mãe, que eu já gostava de impregnar o espírito dela, cantando as notas musicais, dó, ré, mi, fá, sol, si, né? Por isto é que eu canto, não posso parar. Eu acho que ela tem muito jeito pra cantar mesmo, porque desde pequena ela já canta e é muito afinada. Ela compõe as músicas, ela letra e música. Você passa todo tipo de sentimento através da música. Não quero lhe falar, meu grande amor, das coisas que aprendi nos discos. Desde nova eu sempre tive que trabalhar. Eu nunca tive a possibilidade de estudar música. Eu sou cantora de chuveiro mesmo. Mas deixa a lâmpada acesa, se algum dia a tristeza quiser entrar. Eu vou conseguir ser uma cantora um dia, sabe? Um dia ela vai conseguir. Vai mesmo. Olha que força, hein? Bom, e você aí tem 3 minutos para dar a sua nota para Sofia Laura cantando Nada Por Mim. Sofia! Demais, e não parece capaz de cuidar do que possui. Você sorriu e me propôs que eu te deixasse em paz. Me disse vai e eu não fui. Não faça assim, não faça nada. Pensando que eu sou seu, oh, não faça assim, não faça nada por mim, não vá pensando que eu sou seu. Abraço aqui, mas com vontade de abraçar ali, todo né? Todo mundo, muito. Que tem a família ali toda chorando, torcendo. Eu amo vocês, eu amo todos vocês, do fundo do meu coração. Agora, olha aqui, você quando você chegou lá na casa, eu vi que você tava animado e andando por todos os lados, querendo saber tudo. Depois foi batendo uma tristeza, você foi chorando e muito emotiva. Saudade. Como você tá agora. O que é isso? Saudade? É, fala muito profundo. É, eu sinto, assim... Eu tô sentindo uma alegria enorme, fora do comum, por estar aqui, sabe? Assim, parece que é um sonho e aqui agora, quando eu tô em cima desse palco, é que eu vejo que é realidade, cara. Não tô sonhando, sabe?
Fica calma. Segura esse coração aí. Não, fica calma. O pessoal tá dando nota. E a gente vai saber daqui a pouquinho o que vai acontecer com você. Mas só a gente estar aqui já tá feliz. Deve estar até chorando de alegria ali. Olha só. Obrigada. Parabéns, viu? Mas é isso, né? É muita emoção mesmo, como eu falei pra vocês. Eles ficam lá todos juntos e todo mundo querendo cantar e querendo dar realmente o máximo. E você aí, dando a sua nota. Agora, vamos conhecer um pouquinho mais de um dos nossos astros. Homero Barone, de Santos. Meu nome é Homero Barone, tenho 23 anos, sou de Santos e atualmente sou designer e músico. Quanto querer cabe em meu coração. Geralmente eu sou uma pessoa assim, dócil, de paz, mas tipo, não pisa no meu calo, entendeu? Crescei lua pra iluminar as trevas fundas da paixão. A música tá na minha vida há muito tempo, porque já de berço, meu pai tocava violão pra mim, minha mãe também sempre tocou piano. Já estava um pouquinho maior, ensinei umas musiquinhas para ele, que nós tocávamos a quatro mãos, e ele dava conta do recado, porque ele sempre teve um ouvido muito bom. E eu decidi agora ser um cantor solo, porque eu vou misturar tudo que eu aprendi na minha vida inteira de música. Eu me vi assim, completamente seu. Assim, a maioria das músicas que ele canta me emociona, porque a voz dele é, pra mim, é a melhor, assim. Vi um grande amor gritar dentro de mim. Eu tô aproveitando essa oportunidade pra poder seguir essa carreira de músico, que na verdade foi a que eu sempre sonhei. Olha aí, agora então, vamos realizar esse sonho. Você dá nota de 5 a 10 e ele canta. Com vocês, Homero Barone em Noite do Prazer. A noite vai ser boa, boa, de tudo vai rolar, vai rolar. Foi de certo que as pessoas querem se conhecer. Prazer está contigo. Para o Brasil, para o mundo aqui, olha aí. Homero, vem cá. Vamos conversar mais. Bom, notas estão sendo dadas aí para você. E eu quero saber como é que é essa história. Você largou seu emprego e falou, decidiu, vou viver de música agora. Foi isso? É, exatamente. É, chega uma hora na vida que a gente tem que tomar uma decisão. E a minha foi seguir o meu grande sonho, graças a essa oportunidade que eu tô tendo agora.
Mas você trabalhava... maravilhoso. Mas você trabalhava com o quê? Eu trabalhava com design gráfico numa agência de publicidade. Uhum. E ficava cantando enquanto fazia. E cantava, fazia uns jingles, né? Algumas coisas ligadas à publicidade. Lá em Santos. Lá em Santos. Em São Paulo. Torcida em Santos deve estar grande, então, né? Pra você. Tá lindo demais isso aí. E você deixou torcedoras mais assim, como posso dizer, além da família e tal, namorada? E como é que tá? A torcida tem uma torcida assim também, de amor, de coração? Tem, sim. Ih, mas com suspense, o clima, tem ou não tem? Tem. Então tá bom. Será que ela deu nota 5 ou nota 10 pra você? Aí você me pegou, já. É, né? Então tá, depois a gente vai saber, tá bom? Obrigada. Valeu, você. Obrigada. Valeu, bom, galera! Amo vocês, amo vocês. Então não esqueça que você pode dar nota também pela internet na página do Fama na Globo.com. E agora, vamos conhecer uma baianinha, a baiana Cídia Luíse. Meu nome é Cídia Luíse, eu tenho 18 anos e moro aqui em Vitória da Conquista, na Bahia. Foi um trovejo, mas a caia só, foi tanto sangue de dor. A música na vida dela, pra mim, eu diria que nasceu aos 15 anos. Então, a festa de 15 anos, ela simplesmente montou um mega show. A partir daí, foi que eu descobri que realmente ela tinha uma linda voz, como tem, e passei a investir, né? A dar mais apoio. A música para ela, ela tem o dom de conquistar as pessoas com a música. Porque é o sonho dela, é uma coisa que ela tem muita vontade, eu percebo isso nela. Vou ficar muito orgulhoso. Acho ela muito talentosa. Eu sou um pouco tímida, uma coisa que eu já consegui melhorar bastante, assim, desde que comecei a trabalhar com a música profissionalmente, isso há quase 2 anos. Então, assim, é uma dificuldade, mas que eu tô conseguindo vencer. E eu vou estar aqui para o que deve é e apoiá-la no que for possível e no que for necessário. Porque eu quero que ela, quero mais que ela faça sucesso. Bom, e agora é o seguinte, você aí tem 3 minutos para dar nota para Cídia cantando Sol de Primavera. Cídia! Já sonhamos juntos, semeando as canções no vento. Quero ver crescer nossa voz, no que falta sonhar. Já choramos muito, muito se perderão no caminho. Mesmo assim, não custa inventar. Vamos conversar aqui porque
Você disse, né? Nós ficamos sabendo. Aí que a gente foi espiando vocês um pouco. E aí você disse que era meio tímida e que, né, ficava meio nervosa, assim, de cantar. Você acha que as aulas te ajudaram a soltar um pouquinho? Você já tá se sentindo mais tranquila? Me ajudaram muito. É uma porção de informações. É, assim, a qualidade das pessoas que estão indo lá para passar essa maravilha de informações para a gente. E eu estou sentindo uma melhora já muito grande em uma semana só de academia. Já está conseguindo falar mais e falar soltar mais. Muito mais, tá? Porque é muito bom. Baiana, né? Na Bahia o pessoal dizem que o baiano ele não nasce, né? Ele estreia. É, acredita nisso mesmo? Eu acredito. Espero que as pessoas acreditem também. Sua nota, vamos ver, daqui a pouco a gente vai saber sua nota também, né? Torcida toda a família ali cantando com você. Essa música que você cantou aqui, é uma música que você já conhecia bem? Que você... É uma música que eu já conhecia, que já cantei várias vezes. E como eu disse na academia, cada vez que eu canto tem um significado diferente. Então isso aqui eu tô cantando pra vocês, poxa. Pra todo mundo que tá assistindo, pro pessoal que tá comigo na academia, é muito emocionante. Boa sorte, tá? Obrigada. Parabéns. Gente. Obrigada. Bom, a família tá aqui toda torcendo, as famílias todas, né? Cadê as famílias aqui? Cheias de emoção no coração, loucas pra dar esse grito. Bom, e atenção, que eu tenho aqui uma informação muito importante. Amanhã, às 10 da manhã, você vai conferir o Fama FM. Olha que chique. Fama FM é um especial com a nossa galera nas rádios 98 no Rio de Janeiro, Sucesso em São Paulo, BH em Belo Horizonte, 98 de Curitiba, Cidade de Porto Alegre e também na Verdes Mares de Fortaleza. É o nosso show continuando, né? Continuando aí nas rádios e tudo. E daqui a pouquinho continua aqui também, você fica ligado aí. Que você sabe, né? A função é importante. Você é o nosso jurado, nosso júri. Então você não pode perder. Daqui a pouquinho tem mais música no Fama Show. Sai daí não. Estamos aqui nos bastidores, o pessoal está mais relaxado, como eu falei, o outro já está, né? Tem um pessoal aqui mais nervoso e tal, né? Vai cantar daqui a pouco, mas vou esclarecer, que eu fiz a pergunta para o Homero lá no palco, ele falou, vou esclarece para mim que eu tenho namorada, eu não entendi o que você falou, foi isso, né? É, acho que eu estava um pouco nervoso e eu não entendi, mas assim, eu quero esclarecer que a pessoa responsável por eu estar aqui é a minha noiva, que eu amo muito. Fofo! E que se eu tivesse entendido a pergunta, eu teria falado na hora que eu te amo muito e que você é responsável por eu estar aqui. Tá vendo? Não queremos ser responsáveis por um término de relacionamento, não é, gente? Muito bem. Agora, vocês estão chorando muito, é um chororô, uma coisa, né? Muita emoção e tal. O que que é, assim? Quem fala pra mim? Sofia, você que já chorou até lá no palco. O que que é? É realmente saudade da família? É nervoso? É querer vencer? O que que é que tá acontecendo? Angélica, é uma sensação indescritível. Não tem como explicar, só vivendo mesmo, sabe? Ellen, você também, Ellen? É a minha saudade da minha mãe, do meu namorado. É, daqui a pouquinho você vai cantar. Você vai contar tudo. Bom, agora a gente vai conhecer um pouquinho mais dessa pessoa que eu falei que tá aqui nervoso também, mas tá tudo bem, Daniel? Tá tudo ótimo, né? Tudo ótimo. Tá tranquilo, né? Então relaxa aí, porque nós vamos saber um pouquinho mais de você e mostrar pro pessoal de casa também. Daniel Chodon, vamos ver. Meu nome é Daniel Chodon, tenho 22 anos, sou de Brasília. Quando ele era bebezinho, ele ficava batucando no berço, cantarolando. E aí eu fui conhecer meu pai biológico em Brasília, quando eu tinha 10 anos. E meu pai é músico. A gente nunca teve essa coisa, pai e filho. O que nos unia era a música. Eu via ele tocar e cantar e me emocionava com aquilo. Nós dois que sequer nos parecemos e não cabemos no mesmo espelho, mas nos olhamos toda manhã. Passei a cantar e as pessoas ficavam falando pra mim, pô, canta, você tem uma voz legal e tal, não sei o quê. Eu não acreditava muito em mim, assim, porque era aquela coisa de família, né? Tem que fazer faculdade, tem que estudar, não sei o quê, música é coisa de vagabundo. Eu fiz tudo pra ele seguir uma faculdade. Ele não escolhia nada, porque ele queria era música. Meu amor, se você for embora... Quando eu vim morar no Rio, eu chutei o pau da barraca, falei, é isso que eu vou fazer, entendeu? A família toda brigou comigo. Dessa vez eu vi que ele tava decidido mesmo, fazer uma escola de música, levar a coisa a sério, né? Acho que vai ser bacana estar conhecendo outras pessoas que também têm o mesmo objetivo, que é a música. Compartilhar. Sei de onde eu vim e pra onde irei. Yeah, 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 yeah. Fica
canta com muita vontade. Você percebe no olhar dele. O Dani tem um brilho no olhar tão grande que quando ele tá cantando, a gente se emociona. Meu pai é meio que frustrado em relação à música, ele não deu certo. E ele tem muito talento, assim, ele é muito bom. Eu vou provar pro meu pai que é possível. E aí eu acho que ele vai acabar percebendo se ele se rolar, ele vai olhar e vai falar, pô, olha a oportunidade que eu perdi de conhecer, além de ser meu filho, uma grande pessoa, que ele não sabe que eu sou, entendeu? Bom, e agora você aí tem 3 minutos para avaliar ele cantando... Será Daniel Jodon. De suas mãos de mim, eu não pertenço a você. Não é me dominando assim, e você vai me entender. Posso estar sozinho, mas eu sei muito bem aonde estou. Você pode até duvidar. Acho que isso não é amor. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Será que vamos vencer? Oh, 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 oh. Hey! Perderemos entre monstros da nossa própria criação. Serão noites inteiras, talvez com medo da escuridão. Ficaremos acordados, imaginando alguma solução pra que esse nosso egoísmo não destrua nosso coração. Será só imaginação? Será que nada vai acontecer? Será que é tudo isso em vão? Daniel tá nervoso, vem aqui conversar comigo. Legal, agora já foi. Relaxa, relaxa. Passou. Aqui, você... Daniel, parece que você começou a cantar por inspiração, assim, do seu pai também, né? É, eu cresci muito assim... É, cresci é ótimo, todo mundo cresce. É... Eu não cresci muito ainda. Não, eu convivi muito com música desde criança, com minha mãe também. Minha mãe, eu morei fora e minha mãe sempre ouviu muito a música brasileira. Então, a partir daí eu passei já a adquirir uma certa simpatia pela música brasileira quando eu morava fora. E quando eu vim pro Brasil, eu conheci meu pai com 12 anos, 11, 12 anos. Ele é músico, né? E ele tocava muito, ele toca muito bem, não é porque eu sou filho, não. Entendeu? Então você começou a querer cantar com 11, 12 anos. Isso, já comecei, eu me sentia assim, eu ouvia ele cantava e falava, gente, ele canta muito. Coisa linda você poder trabalhar com isso, viver disso, que é arte, né? Que hoje em dia eu acho que... É um, e você acha que é um dom, assim, que é meio hereditário também? É um dom que você... Depende de você. Todo mundo aqui tem um dom, eu acho, né? E depende de você descobrir e trabalhar esse dom, aprimorar. E é o que a gente tá fazendo agora, aprimorando o dom. Né? Estudando bastante. Com certeza. Tá bom. Boa sorte, viu? Amém. Vai lá, obrigada. Bom, agora, vamos continuar conhecendo essa turma. Tenho certeza que vocês estão adorando. E vamos conhecer agora... a nossa mineira americana, Gabriela Nader. Oi, meu nome é Gabriela e eu estou em Uberaba, Minas Gerais, a minha cidade. Eu tenho 22 anos. Necessito do carinho. E desde pequena eu
eu sabia que eu queria ser uma artista, eu queria fazer alguma coisa na música, eu queria fazer alguma coisa diferente. Nada deverá venir entre nós. Depois dos 4 anos de idade, eu mudei com a minha família para os Estados Unidos, onde eu fiquei a minha vida inteira, praticamente. E 6 meses atrás, eu resolvi voltar para o meu Brasil. Eu sempre achei que aqui no Brasil seria o lugar certo para ela começar. Vi que tinha muito para me aprender sobre mim mesmo, sobre minha cultura. Tem tudo de mulher brasileira, só o jeito que ela dança que é meio... And when the samba played, the sun would set so high, ring through my ears and sting my eyes, your Spanish lullaby. Como artista, eu tenho um lugar muito importante que é ajudar as pessoas a achar emoções. Dançar, cantar, chorar. Pra mim poder dar um pouquinho dessa emoção, dessa energia, dessa felicidade que eu tenho dentro de mim pra todo mundo. Me dizes que me amas. Ela vai fazer de tudo pra levar isso, eu tenho certeza. Se for depender da minha torcida, da minha família. Isso que é torcida, hein, bom? Preste atenção no número de telefone e dê sua nota de 5 a 10 para ela. Cantando Nada Mais, Gabriela Nader. Sinto quando alguém te interessa, mesmo quando finges que não vê. Você cantou bem, gostou? Adorei, tá nervosa? Adorei. Não, eu tô... Meu irmão, ele veio dos Estados Unidos. Meu namorado, minha família. Tem ainda isso. O pessoal fica com saudade, vem aqui, canta, dá de cara com a família, fica aquela situação. Bom... Brasil, eu tô cantando na Globo. Você tá aqui com a gente, agora... Graças você acha a que... Deus. Calma, calma, calma. Tá tremendo inteira, gente. Ai, meu Deus. Vem cá, acho que você superou aquele problema do sotaque, né? De repente não conseguir cantar por causa da língua. Acho que foi tranquilo, não foi? As aulas de fono que a Fama tá providenciando tá me ajudando muito. Essas aulas, você acha que a maior dificuldade realmente era o sotaque? Uma das dificuldades, sim.
Porque Gabriela Nader fala assim, Gabriela, né? Nader fala assim. Mas com o tempo vai embora, porque eu sou brasileira do coração, espírito e alma, e ninguém Mas pode Mas ela é mineira. Eu sou mineira. Fala aí, fala uai. Uai, eu sou de Beraba, uai. Olha que beleza. Obrigada, mineirinha. Valeu, viu? Tchau. Bom, eles estão um sucesso, os nossos cantores, não estão? Pois é, mas eles passaram a semana inteira, gente, se preparando, tendo aula, aula, aula sem parar. Uma loucura. É assim, dá só uma olhadinha. Olha só o que eles fizeram essa semana. Ginástica é todo dia, ginástica? É. Vamos fazer uma leitura sem as pausas musicais. Não faça assim. Não faça nada por mim. Não vá pensando que eu sou seu. O que eu vou estar ensinando pra vocês, passando pra vocês, é o Hatha Yoga. A gente vai pressionar uma mão contra a outra. Om Shantihi. Até a próxima prática. 4, 2, 3, 4 e 4, 2, 3, 4 e 2 e 1. 2 e bate, 2, 3, 4 e 5, 6, 7, ok. O pescoço é um corredor. Você tem que estar com o pescoço relaxado. Isso. Vamos ter bolero, vamos ter salsa, vamos ter samba. As pessoas às vezes ficam pensando que se fizer assim. Muito estressado. Tem que tomar cuidado com a gente. Dose, dose, dose. Limpa, limpa. Deixa, deixa. Fica neutro. Hora de escutar e dar nota pra ele. Thiago Silva, de Fartura, interior de São Paulo. Vamos conhecer um pouquinho mais dele, olha aí. Thiago Hércules da Silva, tenho 20 anos de idade. Meu pai, de um ano pra cá, veio a ter um problema de saúde, um derrame, então eu assumi aqui. Sexta, sábado, eu trabalho com música. E durante a semana aqui. E de repente eu me vi assim, completamente seu. A pessoa vem pessoalmente pra pedir o show dele, a presença dele nas festas, casamento, aniversário. Você sabe cantar comigo? Acho que o momento mais feliz da vida da gente é quando a gente sobe num palco pra gente cantar, né? Eu sinto que você me ama. Vai dar o quê? As pracinhas assim. Inclusive o público infantil, eles me recebem assim, de uma maneira legal, sabe? Cantam comigo, aonde eu vou eles vão, gritam, todos me conhecem, cantam a minha música. Eu me sinto bem fazendo assim qualquer tipo de música. Se fosse pra me escolher, eu gostaria mais de um romântico, assim, de um sertanejo romântico, de um popular. A esperança é um dom que eu tenho em mim. Eu não tenho como investir nesse ramo da música, não tenho nada pra investir. Agora que tá acontecendo isso com meu pai, que aconteceu, então eu trabalho pra cuidar deles. Tô muito feliz por isso que tá acontecendo com ele, né? Poxa vida, é o maior prazer na minha vida, que eu ver ele feliz. Tá sendo um sonho, né? Que nunca imaginei, nunca esperava que eu fosse chegar até esse ponto, né? Chegou e vamos lá, cantando Como Vai Você, Thiago Silva. Eu preciso saber da sua vida. Peço alguém pra me contar sobre os seus dias. Anoiteceu e eu preciso só saber como vai você, que já modificou a minha vida. Razão de minha paz já esquecida. Nem
sei se gosto mais de mim ou de você. Vem que a sede de te amar me faz melhor. Eu quero amanhecer ao seu redor. Preciso tanto te fazer feliz. Nós dois, não deixe tanta vida pra depois. Eu só preciso saber como vai você. Como vai você? Como vai você? Thiago, gente, vocês que não ainda estão conhecendo as pessoas aqui, obrigado, os nossos cantores, obrigado. Ele acho que é o mais emotivo, né? Ele tá sempre... Como é que você conseguiu se controlar pra cantar? Eu falei, ele vai entrar cantando e chorando ao mesmo tempo. Eu achei que você ia misturar tudo. Como é que você conseguiu? Fala. E falar não dá também, né? Ou é cantar, ou é... O que que foi? O que que você fez ali? Escapou uma coisinha aqui. Não foi nada. Vem cá, Thiago, o pessoal lá em fartura... Será que eles deram notas fartas pra você também? O que você acha? Fala comigo. Ele só consegue cantar. Quando não tá cantando, ele tá chorando. Quando não tá chorando, ele tá cantando. Eu amo vocês, minha mãe. Vem cá, tem uma santa. Vem, o que que caiu aqui, que escorregou? Ele mexeu aqui. O que que foi que você mexeu? Mostra pra gente. Pode mostrar, eu acho que eu sei o que é, mas mostra aqui pra gente. Olha aí! Ela tava com você aí, rapaz. Olha só. Você é muito religioso, assim, você acredita... A minha mãe me ensinou muito, eu tenho muita fé. A mamãe também tá ali com a santa dela, ali agarrada, orando, rezando. Bom, essa fé toda, tomara que tenha realmente dado certo, viu? Se quiser. Boa sorte pra você. Obrigado. Se controla. Obrigado. Vai tomar uma água. Obrigada. Você é linda, viu? Obrigada, obrigada. Tchau, gente. Pois é, eu falei pra vocês que... As emoções estão à flor da pele aqui, né? Eles estão longe de casa e sofrendo com isso, e tendo muita aula, trabalhando muito. E por isso a sua nota é tão importante, né? Vamos se ligar aí, vamos votar, vamos dar a nota também, porque vamos ver quem é que vai ficar na Berlinda durante a semana. Agora, mais uma cantora deste Fama Show, de Mauá, São Paulo, Ellen Cristina. Meu nome é Ellen, tenho 18 anos, eu sou tímida. Conta isso pra câmera, tá? Tô nervosa também. Não sei o que falar. Tinha uma banda de forró reggae, que é a mistura de forró universitário com reggae. Não me identifiquei muito com a banda. Aí comecei a fazer uns shows, eu e violão só. A única coisa que eu fiz foi coral, né? Que eu entrei no coral municipal de Mauá. Eu entro no tom, mas eu não conheço, assim. Oh, happy day! Falam que eu tenho... Algo raro, né? Ela acorda cantando, ela dorme cantando, ela vai pro banheiro cantando. Lá, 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 lá. Eu gosto de ouvir Whitney Houston. We'll always love you. Da Clara Nunes, eu gosto muito. É água no mar, é maré cheia, oi. Na areia, oi. Na areia, é água no mar, é água no mar. Cheia, oi, na areia, oi, na areia. A avó, acho que é quem mais torce por ela. Era um peito só, cheio de promessa, era só. Era um peito só, cheio de promessa, era só. E agora, então, tá na hora de você dar nota pra ela.
Ellen Cristina cantando Sonho Meu. Ellen! Que isso? Por favor, tô achando que vocês... Eu chego perto, vocês começam a chorar. Será que sou eu o problema? Tô fazendo vocês chorarem. Eu sei que não, eu sei que não. É que todo mundo vê a família aqui, depois de tanto tempo longe de casa, dá essa vontade, né? Depois que canta também, dá aquela relaxada. E a Ellen é muito tímida, né, Ellen? Não é? Fala aqui um pouquinho. Sou muito tímida. É, né? Agora, o produtor lá, quando tava dando as aulas, te ajudando a cantar e tal, ele te deu alguma dica pra se soltar, pra conseguir... Soltava, porque ela é tímida também falando, assim, mas cantando, como o Thiago, ela sai cantando, que é uma loucura. Ela inclusive, ela tinha, tem um momento aí que você queria dar um agudo aí, né? Que aí não, na música não dava muito bem e tal. Quer dar um agudo agora pra botar pra fora? Vai, dá um agudo, pode, na música não pode. Bora, vai lá. Já perdeu a timidez, viu? Tá soltinha nesse palco, tá soltinha. Agudo, que, ó, o pessoal tá pedindo agudo. Não posso dar esse agudo, é você que tem que dar, vai, Ellen. Sonho meu, sonho meu. Vai buscar quem mora longe, sonho meu. Bem, timidez foi embora, agora não tem mais timidez, não tem mais nada. Bom, vamos esperar a sua nota, então, não é? Tá esperançosa que vai dar certo? Ah, eu não tô esperando tanto que dê certo, tô mais preocupada. Então o quê? Ai, gente, tô... Não tenho palavras, eu tô muito nervosa. Tá bom, então dá um beijo aqui. Vai lá torcer, vai lá torcer. Bom, esse agudo só ela mesmo, eu não ia poder dar pra ela, né, gente, esse agudo. Fala sério, o pessoal aqui canta pra valer. E agora, nosso último cantor pra valer. O inglês brasileiro... Dan Torres, olha aí. Meu nome é Dan Torres, eu tenho 25 anos. Eu nasci e fui criado em Londres, na Inglaterra. Minha mãe é inglesa e meu pai é brasileiro. Morava em Londres, mas eu sempre falo que a minha casa lá, o restaurante que a gente tinha, era um canto de Brasil em Londres. Eu sinto que eu sou metade brasileiro.
sabe? Eu não tô fingindo, assim, meu pai é brasileiro. Gostei muito de ver que ele se envolveu na música brasileira e tá vendo o outro lado da cultura dos pais dele, né? Mas eu tenho a família aqui também que eu amo muito, sabe? Muito, muito. That's just my way, yeah. Quando eu canto, aí eu vejo as pessoas cantando minha música e é uma sensação incrível. Acho que tinha aqui 18 anos. Aí eu tinha um anúncio no jornal, procurando cantores para fazer uma banda. E a gente ficou uns 2 anos, assim, fazendo show, gravando CD. A gente curtiu, sabe, pra caramba. A música sempre foi na minha vida, sabe? Sempre foi o foco da minha vida. Eu quero fazer música e acabou. Bom, então agora você pode dar sua nota pra ele, cantando Condição, Dan Torres. Eu sou diferente de ninguém, quase todo mundo faz assim. Eu me viro bem melhor quando tá mais pra bom que pra ruim. Não quero causar impacto, nem tão pouco sensação. O que eu digo é exato, é o que cabe na canção. E qualquer um que ouve entende, não precisa explicação. E se for me dar um pouco, vai me dar toda a razão. Senhorita e também o cidadão, todo mundo que se preza, nega pouco não. Eu não sei viver sem ter carinho, é a minha condição. Eu não sei viver triste sozinho, é a minha condição. Eu não sei viver preso fugindo. Diferente de ninguém, quase todo mundo faz assim. Eu me viro bem melhor quando tá mais pra bom que pra ruim. Não quero causar impacto, nem tão pouco sensação. O que eu digo é muito exato, é o que cabe aqui. Eu não sei viver sem ter carinho, é a minha condição. Vem cá, como é que foi cantar agora aqui como um brasileiro, assim? Foi bom? Muito bom. Muito bom. Muito bom. Muito nervoso. É? Muito bom. Tá todo mundo muito nervoso, não é? Tá todo mundo. Até a família torcendo ali, olha. Você gosta mais tô de cantar? Tô sem óculos, não tô vendo ninguém. Ah, você não enxerga? Porque... Isso aqui é por aí, tá ali, ó, naquele cantinho. Agora, você gosta mais de cantar em português, como você cantou aqui, ou em inglês? O que você se sente mais à vontade ainda cantando? Agora, eu tô tentando melhorar meu português. Né? Eu tô acostumado você ainda a cantar fala... em inglês. É verdade, falando você tem um pouco mais de sotaque. Cantando tava perfeito, né? Tava bom, não tava, gente? Sim. Tava bom. Isso é o... Então a facilidade é mais fácil pra você cantar em inglês, mas Não, isso é sendo... É muito mais fácil cantar em inglês. Mas eu tô aqui, eu falei do começo, é um desafio. E a gente tá aqui pra aprender, pra trabalhar, pra ralar. E pra conseguir realizar sensação. Isso. Sensação. Fala assim, on. Como é que é sensação? Não, on é pra baixo. On e... Bem. Isso foi o professor que ensinou? Como é que é? Fala. Melhor? Melhor? Você acha que você foi uma sensação? Ah, não sei. Pra você ou uma sensação? Sensação. Tá bom. Pra baixo. Obrigada, boa sorte. Então vamos ver o que vai dar, Dan. Os professores estão ralando também, estão ajudando bastante esse pessoal aqui. Bom, todo mundo já cantou, você aí já participou, já deu suas notas. E agora sim, no próximo bloco, você vai ficar sabendo quem tirou a nota mais alta e fica imune na semana que vem.
Tem imunidade também. E vai saber quem são os três que tiveram as notas mais baixas e podem ir para o júri popular durante a semana, votação. Então, fique ligado, daqui a pouquinho nós vamos saber tudo isso. O que, que vai dar aqui no nosso Fama Show? Daqui a pouquinho eu volto, aguarda. Continuar curtindo Fama é só se conectar no Fama Spy e ouvir tudo que rola na casa. Ligue para 031-31-8803-1616. E se você quiser bater um papo, tem também o Fama Chat. Fama Spy e Fama Chat. Ligue 031-31-8803-1616. De qualquer telefone e participe. Bom, todo mundo está aqui nervoso, já rezaram, já se abraçaram. E nós vimos realmente a união de vocês, né? Todo mundo aqui é muito unido mesmo, durante a semana toda nós acompanhamos isso. Agora, infelizmente, um de vocês vai ter a triste tarefa, não é? De ter que salvar só um dos três que foram indicados com as notas mais baixas. Então, o que estiver imune, a nota mais alta vai indicar, vai tirar, vai ter que falar, vocês vão ter que decidir aí, vai falar pra mim aqui quem é que sai do nosso júri popular. Então vocês daqui a pouquinho vão ter essa tarefa aí, tá bom? Vão se preparando para isso. Bom, mas agora eles se prepararam muito, estudaram muito também. A gente vai ver mais um pouquinho do que aconteceu durante a semana lá na casa. Vamos ver. Eu acho que o que mais importante é, numa carreira, ou num trabalho, ou num CD que você vai gravar, é tocar o que você gosta. Independente de qualquer coisa. Se você gosta de pagode, então toque pagode. Mas toque claro. Direito, sabe? Cara, muito viajei, cara. Mas é uma coisa que normalmente se isso acontecia, sabe, você tem que ligar pra alguém. Pô, acabei de tocar um samba de Clarice Nogueira. Só que agora todo mundo vai ver. Vamos ver aqui como é que vocês estão aí de voz, assim. Um, três, cinco. Pode ir direto? Pode. Um, três, que lindo! Muito bom! Adorei! Acho que vocês estão preparados. Adorei! É um instrumento que torna-se único porque você está falando, você está respirando nele, você está conversando, né? Você está chorando. Mamãe. Nobody seemed to know me. Everybody passed right by. Chegou a hora, então, agora eu tô aqui com o envelope, com a nota mais alta dessa semana aqui, a pessoa que vai ficar imune na semana que vem, foi de 9,6, é a nota mais alta, e o nosso imune é... Thiago! Tirou a nota mais alta, tá imune semana que vem. Santa tá ali feliz, tá? Deu certo, Thiago, tadinho. Tá chorando, emocionado. Parabéns. Mas calma que agora ainda tem mais. Tem mais porque nós temos aqui também as três mais baixas, né? E aí, nós vamos falar as notas agora. E vocês depois vão decidir desses três quem é que vocês vão salvar do júri popular, ok? Vamos lá, então. Com 8,7, Homero Baroni. Com 8,6, Graziella. E com 8,5, Ivo Pessoa. Bom,
Então, enquanto eles vão decidindo agora quem eles vão salvar do júri popular, vamos dar uma olhadinha em mais um clipe que eles fizeram pra vocês. Olha aí. Não posso mais viver assim ao seu ladinho, por isso colo meu ouvido no radinho de pilhar. Pra te sintonizar. Sozinha numa ilha. Mais viver assim ao seu ladinho, por isso colo meu ouvido num radinho de pilhar, pra te sintonizar, te sintonizar sozinha. Chegou a hora, então. Temos três pessoas aqui na Berlinda. Um vocês vão salvar, Thiago. Você que veio, foi o imune. Tá aí chorando, feliz da vida, porque semana que vem você tá totalmente imunizado. Me fala, vocês decidiram? Que isso? Que isso? Thiago, fala aqui. Vocês decidiram, então, quem é que vocês vão tirar do júri popular? Dos nossos três que estão na Berlinda, quem que vocês vão salvar? A gente vai salvar... olha, é até duro, gente, falar, porque são três pessoas especiais pra gente. A gente tá como irmãos ali dentro. É difícil, difícil pra caramba falar. É muito complicado. Mas a gente vai salvar o Ivo. Ok. Ok. O Ivo, então, tá salvo pelo grupo. Então, no júri popular, estão... Graziella e Homero. E se você aí quer que a Graziella continue no Fama, ligue 0300 410 10 ou mande mensagens de texto do seu celular para 88460. Mas se você acha que quem deve continuar no programa é o Homero, diz que 0300 400 2020 ou mande mensagem do celular para 88470. Também pode votar pela internet, né? Na página do Fama, na Globo.com, tá? Bom, e tem mais, tem mais. Você adorou nossos cantores? Gostou? Gostou deles aqui? Tá conhecendo um pouco mais? Quer acompanhar e conhecer mais? Então acompanhe os nossos flashes diários na programação da Rede Globo ou veja o Fama ao vivo 24 horas por dia. É só assinar o pay-per-view. Você fica ligado, conhecendo tudo o que acontece com eles lá na casa também, tá bom? Então você liga para sua operadora de TV por assinatura e compra já, tá? Para você acompanhar tudo. Agora já, os familiares estão aí, tá todo mundo louco para poder chegar perto, abraçar. Vocês estão aí há 15 dias trabalhando longe de todo mundo, então agora vocês podem ir abraçar a família de vocês. E a gente volta com o Fama Show semana que vem. Com mais músicas, mais emoção, eu espero vocês. Até sábado que vem. Obrigada pelo carinho. Tchau.